começo da recuperação daquilo que nos roubaram na última década. Então, o retorno do vencimento básico, a garantia dos reajustes anuais do piso, a garantia dos reajustes para toda a categoria e não apenas para os profissionais do magistério. É o começo, nós ainda temos muito o que recuperar, a categoria está se organizando mais, está mais mobilizada e nós vamos continuar as nossas lutas.